Começamos as nossas notícias com a Associação de Jovens Diabéticos de Portugal, que organiza hoje, ao final do dia, uma atividade em conjunto com o grupo de corrida e marcha do Jamor, que pretende mostrar que a diabetes não impede a realização de atividades desportivas. O grupo lembra que a atividade física é um auxiliar terapêutico para quem tem esta doença e contribui para regular os níveis do açúcar no sangue. A Associação de Jovens Diabéticos de Portugal tem múltiplas iniciativas destinadas a diabéticos e os seus familiares e amigos e a todos que queiram. Porque hoje, esta é a Semana Europeia do Desporto. É verdade. Este foi Desporto, Maria. Olha, não tenho, mas a seguir, se eu tiver tempo, hei de ir ao ginásio. Está bem, está prometido. Olha, o MAT vai ter um fim de semana com entrada gratuita, com concertos e cinema, que acontece já a partir de 4 de outubro. É a celebração do 3º aniversário do museu e inclui muitas atividades e também uma festa alto jazz ao pé do rio. Por isso, consultem o programa, que vale muito a pena. Se é a primeira vez que estás a ver isto, já sabes que eu gosto muito de museus e de cenas. Ah, sim. Por isso vou tentar já toda a gente sabe, notícias. Não é? Mas alguém pode estar a ver pela primeira vez. Duvido. Duvido. Já todos conhecem esse Próxima notícia. Próxima notícia. A Xiaomi apresentou o seu novo smartphone, o Xiaomi Mi Mix Alpha, que além de ter um nome muito parvo, tem um ecrã que rodeia completamente o telefone. Uma câmara de 108 megapixels e mais uma carrada de cenas tecnológicas. Se estiverem interessados, sai em dezembro e custa 2.500 euros. Só? Baratinho. Só 2.500 euros? Tipo, olha, tens um telemóvel assim? Não. Olha, não consigo, por acaso, vou dar uma de burra, não consigo perceber a utilidade disto. Então vai pesquisar. Para que? Dá para fazer chamada? É só para ligar, Rita. Hã? E te chama, Rita? Não. Não. Quer dizer, podes chamar, se gostares, podes-me chamar. Não, mas agora, a sério, nós para que queremos um telemóvel que tenha ecrã em todo lado? Nós não estamos a ver de todo lado, só vemos de um. Olha, qualquer dia nós vamos ter aqueles telefones em holograma e tu já não vais ver. Não percebo nada disto. Olha, não vais quero. Ver. Não quero este. Queres? Não. Não, não fazes questão. Mas se quiserem me dar? Mas se quiserem oferecer. Como não? Bem, e se o sucesso de uma área desportiva é medida pelo grau de corrupção que lhe é associada, então os esportes estão em alta. Na Austrália, a polícia está a investigar a ligação de equipas profissionais de Overwatch e de Counter-Strike ao mundo do crime organizado e de apostas ilegais. Por isso, conseguimos, pessoal. Somos assim tipo futebol. Entretanto, numa notícia que não tem nada a ver, já foram reveladas as jerseys para o Mundial do Overwatch e queremos aqui dizer que a nossa Tuga está bem fixe, como estamos a ver na imagem. Está assim muito verdita. Uma manguinha de cada cor. Incrível. Ali, com o seu patrocinador daquela oficial. Bebida. Coca-Cola, eu posso dizer, ninguém me paga, mas eu gosto. Eu também gosto. Por acaso não bebo muito. Eu se começo a beber hoje, bebo a semana inteira, porque aquilo é um vício. A sério? Inacreditável. Por acaso sim, eu controlo-me. Olha, mas gostas da camisola? Gostas também do Overwatch muito, não é? Eu adoro Overwatch. Ai, desculpa que já estou a mexer isto. Não, vai. O nosso colega também adora. Não é verdade? Os nossos dois colegas, o Jorge. Walker Texas Ranger vai voltar às televisões, mas já não vai ter o lendário Chuck Norris e a sua barba a protagonizar. Oh, toda a equipa está bastante triste. Em vez dele é Jared Padalecki, conhecido da série Supernatural, que vai aplicar os pontapés rotativos em todo o tipo de bandidos. Não há ainda previsão de estreia, mas vamos ficar atentos. Eu vou sair daqui e vou trabalhar para o... Vender joias. Não, para o preço certo. Não faço isto bem. Preço certo, não faço melhor pode ser. Isto do que o CC. Pronto.